Oi, minhas lindas e lindos, bom dia aí no vídeo. Ó, eram 8h44, eu acordei umas 8h30 esse dia. Já comecei a arrumar minha cama, porque o dia tinha que ser produtivo. Segunda-feira, gravei 2 dias comigo para vocês. Eu não narrei o vídeo todo, tá? É só o começo aqui, porque a hora que eu acordo, gente, eu não quero muito papo, sabe? Já começar falando aqui no vídeo. Então, preferi narrar e ficar quietinha ali, esperar meu corpo, eu acordar de verdade. Como eu ando falando pra vocês, eu tô fazendo algumas coisas na casa, assim, na hora, não só no dia de faxina, né? Então, aproveitando que eu organizei o quarto, já fui e passei um paninho ali do lado da nossa cama, para manter o nosso quarto sem pó. Essa parte do meu guarda-roupa, onde fica creme, desodorante e minha necessaire de maquiagem, eu tô sempre bagunçando, né? Então já lembrei de ir ali e botar ordem para manter organizado. Aí vocês podem ver que eu fui indo pro resto da casa organizando. Essas roupas a gente vai jogando no chão o que tá sujo, pra eu ver nitidamente o que tá sujo e levo pro cesto de roupa suja. Eu gosto que faça isso mesmo, que jogue a roupa no chão pra eu saber o que tá sujo. E aí a situação da sala, um monte de vasilha ali que eu trouxe do Natal, tava limpa já, uma baguncinha ali na sala. É, a gente tinha feito reunião, eu e o Gustavo, no domingo, sobre as finanças. E aí tinha caderno espalhado. Esses post-it, gente, é de coisa que tinha pra gente fazer. Assim que a gente cumprisse esses negócios, a gente ia arrancar o post-it pra lembrar. Continuando ali das roupas, não é relaxo, tá, gente? É porque eu não gosto de ficar perguntando assim: ai, o que que tá sujo? Ai, o que que vai lavar? E as minhas roupas também. Eu sei, tipo, a roupa tá suja, já jogo no chão pra eu já separar o que vai para lavar, entendeu? Aí eu já recolho e depois levo pro cesto. Acabei de chegar da academia, dei uma pausa na casa e fui, porque a cozinha tá bem bagunçada e eu ia demorar para resolver ali. Então parei, fui para academia, nem filmei lá para vocês, porque eu cheguei lá e descobri que a academia ia fechar mais cedo, primeiro, né? E também não tô assim muito motivada com a academia, porque eu ando faltando por esse tempo. Então, né, a gente fica meio. Mas é, eu fui, fiz assim o que deu para hoje, melhor ir fazer pelo menos um pouco, né? Aí cheguei agora, vou tirar essa calça aqui que eu estou, vou colocar um shorts para poder continuar as coisinhas da casa. É, preciso lavar meu cabelo hoje e eu vou mostrar para vocês o produtinho que eu for usar, que eu comprei para fazer hidratação. Então bora. Olha como está a minha cozinha. Tem coisa aqui no balcão para eu guardar. Tem louça para eu guardar. Eu fiz 3 pratos nesse Natal. Eu fiz salpicão, maionese e uma sobremesa. Eu lavei a louça dos pratos salgados. E a sobremesa eu fiz assim, perto do horário.
Então ficou a louça da sobremesa, mas já juntou louça com de ontem à noite, domingo à noite, e já de hoje também que eu já comi. Então tem bastante louça para eu lavar. Aqui tem muita coisa para eu guardar. Isso aqui também tá limpo, ó. É coisa que tava empilhada ou que tava aqui. Aí eu coloco aqui em cima do fogão para não ter, né, perigo, mas eu tenho que guardar, entendeu? Gente, tô aqui chorando. Não é de tristeza, tá? Mas resolvi compartilhar com vocês. Eu tava procurando esses dias uma calça branca ou bege, que eu compro peças assim bem coringas que eu sei que eu vou usar bastante. Então eu tava usando de uma calça assim mais social, que é o estilo que eu gosto. É estilo mais elegante, né? Branca ou bege para eu usar bastante. E aí rodei o centro todo, rodei o shopping. Aí acabou que os preços, gente, por aí tá tudo caro dessas calças. Aí eu gosto de uma da Zara, que eu tô querendo ela faz muito tempo já, que ela custa R$ 270, caro, né? Mas é a calça também. E eu tenho dois shorts de lá e eu uso bastante, eu sei que vale a pena. Aí eu até tentei comprar uma calça mais barata por aí. Só que, gente, eu achei calça assim de R$ 200 e achei até de 310 no centro, em loja aleatória. Então eu falei assim, gente, tá valendo a pena da Zara, né? Mas mesmo assim, eu resolvi não comprar por agora. Resolvi comprar depois, porque eu tô querendo economizar bastante, sabe? Esse ano que vai entrar agora. Aí beleza, aí meu pai e minha mãe acompanhou essa tour, né? Deu procurando a calça. Aí hoje minha mãe tá indo no shopping e ela perguntou se eu ia querer ir. Eu falei, ah, mãe, não vou não, porque já rodei, já saí demais, fui pra centro, fui pra shopping esses dias, não comprei nada, mas fui. Falei, então hoje não vou não, pode ir lá. Ela vai lá buscar um negócio que tava pra chegar dela. E eu ia ficar em casa, eu tô aqui lavando louça, passar pano, recusei, né? Aí meu pai me ligou agora e perguntou se eu não ia comprar mais a calça da Zara, né? Que eu tava querendo comprar. Eu falei, ah, não vou não, desisti. Falei pra ele, falou assim, por que você desistiu? Falei, vou deixar pra comprar depois. Aí falou assim, vamos lá com a gente que eu vou te dar de presente. Fui me trocar que eles já estão chegando e parar de chorar, né? Finalizei ali a cozinha. Eu coloquei preto de novo, gente. Mas então. Eu fiquei emocionada, não é assim em si pelo presente, mas né, dele querer me dar de presente, porque eu ia ver se eu conseguia achar na Shein, mas eu tava de boa, sabe? Eu falei, ah, depois eu vejo essa calça, vai. Mas aí ganhar um presente desse, né, gente, é pra ficar muito feliz. Então vou largar tudo aqui e vou lá com eles no shopping e mostro pra vocês lá também, tá bom? Vamos seguir o baile. Aí quando eu voltar, eu continuo fazendo minhas coisas. Tá tudo em promoção aqui na Zara, gente. A loja toda, ó. Tudo remarcado. E a loja tá lotada. É. E a gente nem sabia disso. Olha que bonitinho. Bonitinho, olha o negócio feio. A calça é essa daqui, ó, gente. 259. E eu acho que pra mim seria PP.
Não sei se a P vai dar, mas só tem aqui, só. Não está cabendo nós três, mas a gente vai dar um geral. Eu vou mostrar pra vocês as roupinhas que a Amanda experimentar. Cadê ela? Tá tudo... Essa aqui não, mas... Mas, ó, as outras roupas. Ó, R$100 esse vestido. R$220 por R$150. Ó. A calça, gente, tô sentando pra ver se tá ficando confortável. Essa aqui é a PP. Os dois shorts que eu tenho aqui, que são P, eu tive que mandar apertar. Então, aí o PP também, tipo, ele fica bem, bem certinho. Mas pelo menos quando eu sento, ó, não tá atrapalhando não, tá bom. Ai, a etiqueta que tá aqui. Vou experimentar o P só pra vocês verem a diferença. É, ó, a cintura é bem alta. Vira. Bom, bom. Você gostou, mano? Sim, faz assim. Olha a P como ficou folgada. Opa! Ó, como que tá aqui. Ficou lindo esse também, gostei. Nossa, nossa, fica muito... Nossa, ficou bem folgada. Nossa, tô frita, viu? Ficou bom, Amanda, parabéns. Passando novo com esse? Não, eu vou passar com esse, né? Se eu gostar. Tem um coração aqui atrás. Se fosse as duas, ficaria muito bom, ah, né? Eu também acho. Se fosse as não, duas. Mas é o, mas é o modelo dele. Ser um lado só. Não, não é o mas eu, vai. É um body. Mas eu acho estranho. Eu, assim, eu não gosto. Eu... Mesmo? É, o modelo dela. Ela gostou dessa calça, gente. Já é um tamanho menor, já seu, ah, não é? Ah, também tem isso. Esse é o 9. Tá precisando adulta. E aqui, ó, tem que apertar, que eu tô segurando. E olha como fica. Tem que apertar sem o elástico. Apertar. Olha como fica sem apertar. Não fica bom. E o modelo dela é curto no pé. Amanda, o body, você gostou? Sim. Vai levar esse body? Porque tem isso daqui, ó. E esse cordão aí, é de amarrar? Ou é só uso assim? Nossa. Ficou bom esse shorts? Ela gostou desse daí? Sim. Você vê atrás, Amanda, não tá curto, não? E você aí? Ah, não, né? Não. Tá bom. Atrás assim. Meu Deus, tá parecendo de adulto esse macacão. Na frente assim, ó. Você gostou, Amanda? Sim, ó. Esse babado não ficou. Olha o muito tamanho da minha espinha, também. Misericórdia. Quê? Tamanho da minha espinha no vídeo. Olha que tá esse aqui. Deixa eu ver. 170. Também, né? Olha o estilo do negócio. Nossa, papai, isso aí. Vai lá fora, cara. Dia seguinte, vocês não vão acreditar a hora que a gente saiu do shopping ontem. 10 horas, gente. A gente chegou, era 3 horas e saímos às 10. Acabamos jantando por lá também. Aí eu fui chegar em casa, era quase 11. Porque daí passamos em um lugar depois pra ver um negócio. Aí tá, cheguei em casa quase 11 e fui dormir quase 1 da manhã. Aí hoje de manhã eu já acordei limpando a casa, que era pra eu ter feito ontem. Vou mostrar pra vocês o que eu já fiz e o que ainda falta fazer. Agora são 11h30 da manhã, eu já vou até almoçar porque eu não tomei café da manhã. Então eu vou almoçar cedo. E hoje eu tenho unha marcada 3 horas, então eu tenho que correr aqui. Também tenho que lavar esse cabelo, né, gente? Porque... A hora que eu cheguei, eu não ia lavar pra poder secar e tudo mais. Eu acordei super perdida com o que eu fazia primeiro, mas resolvi dar preferência à casa do que pro meu cabelo. E eu também queria gravar um vídeo hoje, eu tinha programado pra gravar um vídeo hoje, que é um vídeo sentada falando. Não sei se vai sair hoje, vamos ver. Eu já aspirei tapetes e aspirei toda a casa, ó, ela tá aqui no jeito... E aí comecei pelo banheiro. O banheiro só falta o chão, o resto eu já fiz. Não mostrei hoje a parte do banheiro, porque eu mostrei nos últimos vídeos detalhado. E o vaso, eu lavei hoje ele, eu limpei sem jogar água. Eu limpei com aquele lenço umedecido de álcool, mais um veja banheiro lá. O box, gente, tenho que contar pra vocês. Lembram que eu falei que eu ia testar... Passar o rodinho nele toda vez que eu tomasse banho, que a gente tomasse banho? Então,
O box durou 2 semanas, gente, sem aquelas marcas. E ainda durava mais, mas aí hoje eu já lavei ele, já até passei o rodinho. Então, o segredo é esse, não deixar a água parada no box. Porque se deixa, ele volta a ficar sujo com 2 dias, aquelas marcas. Então, eu amei, vale muito a pena passar o rodinho toda vez que tomar banho. Porque o box vai longe, fica limpo. Eu passei até o tira-limo hoje, que eu comprei, né? Comprei o tira-limo, aí tava tudo pretinho assim, joguei o tira-limo e os pretinhos saem sozinhos. Gente, eles somem, você vira as costas e eles somem. Só falta aqui no banheiro também eu limpar o espelho. Tá aqui o limpa-vidro, vou limpar o espelho e já passo ele na parte de fora do box, né? Porque fica manchado a parte de fora também. E o chão... passar pano e passar pano na casa toda, tá bom? Então, isso que falta eu fazer. Só vou almoçar primeiro pra poder continuar. Deixa eu apagar aqui. Antes de passar pano aqui no quarto, eu vou limpar isso aqui do guarda-roupa, porque eu já reparei que já tá com pó. Então, eu vou passar aqui, pano, essa parte pega pó, os trilhos. Peguei um lencinho pra eu limpar aqui, ó, onde a porta corre mesmo, esse vãozinho, que eu não tô conseguindo chegar, e vou vir com um negocinho desse. Pra passar aqui que tá sujo, e eu não estava conseguindo chegar. Essa parte minha, gente, ela tá com alguma coisa preta. Não sei o que que é. Essa tinta preta que sai, sabe? Quando eu limpo aqui. Já tentei. E essa tinta preta nunca sai. Deve estar na porta mesmo, sabe? A que corre aqui. Aí fica saindo essa tinta preta toda vez que eu limpo. Ó. Aqui tem sujeira também, mas também sai tinta.
Terminei a casa e resolvi já lavar o cabelo antes de fazer a unha. Vou mostrar pra vocês o que eu tô usando. Vocês sabem que eu sempre usei Haskell. Eu amo essa marca. É muito bom pro meu cabelo. Já usei várias linhas da Haskell. Aí eu meio que queria testar outra marca, sabe? E aí eu resolvi testar a Eudora, que tinha um preço assim parecido com o da Haskell. É que vem um pouquinho menos, ó. Vem 50ml a menos. Mas aí resolvi testar. Comecei comprando esse daqui. Hidratação tridimensional. Estou gostando. Aí fui comprar uma máscara, gente, da Eudora também. Tá lacrado, ó. Comprei essa daqui, hidratação micelar. Então, uma máscara de hidratação. Eu acho que eu paguei R$60. E aí, eu vi esse shampoo com preço bom e resolvi comprar. Nem tava precisando, porque esse aqui eu comecei a usar agora, esse shampoo. Mas é como o preço tava bom, resolvi comprar. Eu nem devia ter comprado, gente, porque a diferença foi, acho que, de R$7. Era mais fácil ter comprado depois, né? Quando aquele lá acabasse, mas beleza. Estou aqui com ele, tá lacrado também. Aí eu resolvi já testar esse aqui, então, hoje. Ó, acelera o crescimento. Dizem que também é muito bom. Então, hoje vou usar esse shampoo, depois essa máscara e o condicionador. O condicionador eu ainda continuo usando da Haskell, porque eu ainda tinha, entendeu? Esse daqui é um pós-progressiva. A moça da loja me indicou, já que eu tenho progressiva. Eu resolvi testar, porque eu tava... Já usei várias linhas, né, da Haskell. Daí eu fui parar nessa linha pós-progressiva. Eu tô gostando, tá bom? Achei ele bom, esse condicionador aqui. Não se assustem comigo. Esse olho todo preto embaixo, que o rímel escorreu. Mas aí, ó, mostrei como que eu aplico o shampoo. Eu vou pegando de pouquinho em pouquinho e colocando em alguns pontos da cabeça. Para o shampoo ficar bem espalhado na cabeça e eu não usar muita coisa, né, sabe? Para eu regular. Não fez espuma essa primeira vez, mas meu cabelo tava bem oleoso, né? Então, falam que é normal não fazer espuma na primeira vez que você lava. Aí, na segunda, já é para fazer espuma. I heard you say... Essa é a segunda vez passando o shampoo e vocês podem ver que aí sim deu espuma. E agora o vídeo não tá acelerado, então é assim que eu faço, tá? Ó, movimentos circulares. Tirei o excesso de água do meu cabelo e agora vou aplicar a máscara de hidratação. É assim que eu pego ela, ó, eu vou dando uns tapas assim pra ela cair e eu não ter que colocar a mão. Sempre dá certo, gente, mesmo com as máscaras que são, são mais firmes, né? Elas caem quando você faz isso. Aí eu vou massageando bem o cabelo, já vou desembaraçando ali com os próprios dedos. E aí o cabelo fica desmaiado, até ele ficar bem molinho eu faço isso. Fiquei com ela 5 minutos, que é o que pedia na embalagem. Olha como ficou o cabelo.
E depois passei o condicionador, apliquei o condicionador do mesmo jeito e deixei ele 1 minuto, que é o que pede ele. Finalmente de cabelo lavado, não vi a hora de conseguir lavar esse cabelo. Ele tá bem macio agora. Eu também cortei, então depois que a gente corta, o cabelo fica bem leve, né? Depois que eu cortei, é a primeira vez que eu tô lavando. Então tá bem gostoso, vamos ver depois que eu secar, eu mostro pra vocês como que ele vai ficar. Agora são 2h15, meu horário lá da unha é às 3. Então ainda tem um tempinho aí, eu vou comer um panetone agora antes de ir. E ler ali umas coisas e vou, aí lá eu mostro pra vocês. Cheguei em casa, agora eu vou finalizar o meu cabelo e vou mostrar pra vocês. Antes de sair aquela hora, eu passei esse leave-in, então já está pronto o meu cabelo pra poder secar. Ó como que ele secou, tá macio, viu gente? Ó, gostei por enquanto. E aí vou testar hoje isso aqui depois, que é esse rolo aqui que tá bem famoso lá no TikTok, pra modelar o cabelo, né, sem Babyliss. Então eu comprei na Shopee, veio aqui os dois lacinhos de cetim e o rolo. Vou testar isso com vocês, eu quero testar depois que eu secar o cabelo, que ele vai estar quente. E aí agora o cabelo, eu vou usar essa escova aqui pra secar e eu só vou assim ajudando com essa escova, tá bom? Divido meu cabelo assim em duas partes, depois eu solto e faço essa parte de cima. E aqui também, ó, eu faço assim. Aí seco um lado, seco o outro e depois solto e a mesma coisa. Terminei, meu cabelo está muito macio, eu estou impressionada de verdade. O toque dele, gente, tá maravilhoso. Estou muito feliz. As máscaras da Raquel também fazem isso com o meu cabelo, também gosto bastante. Olha, essa daqui que eu usei hoje,
Tá de parabéns, gostei bastante. Agora vamos testar o rolo, quero só ver o que vai dar isso aqui. Vou prender só um lado pra ele ficar. E, bom, começa por aqui, pegando a parte da frente. Aí, ó, vou pegar primeiro então essa partinha de cima, já emenda aqui. A primeira vez usando isso. Aí agora, já vou pegar é tudo. Pera, deixa eu pensar. E vou passar aqui. Ai, seja o que Deus quiser, viu? Vai ser isso. Ó, a pontinha. Não tá parando. Pego uma mecha aqui em cima e torço. Aí vou pegar mais uma e torço. Aí aqui eu já vou juntar o cabelo todo, porque é assim. Nossa, que difícil fazer isso aqui, gente do céu. Eu achei que ia ser a coisa mais fácil do mundo. Aí agora, ó, esse tanto aqui, eu já começo a torcer. Eu tenho muito cabelo, hein? Prender as duas pontas aqui embaixo. O que que vai dar isso aqui, hein? Ficou, ficou horrível, né? Se eu soltar isso ficar bom, vai ser um milagre. Vou colocar essa touca que eu ganhei uma vez. Ela é de cetim. Dos dois lados. Vou colocar assim só pra ver se não estraga, né? O medo é que se ficar ruim, ferrou, né? Porque o cabelo quando marca, minha filha, marcou, marcou. Ai, que medo. Sofrendo por antecipação. Oh, meu Deus do céu. Ai, eu acho que o lacinho já marcou meu cabelo. Eu prendi muito forte também. E eu fiquei pouco tempo, viu, gente? Acho que deu uma hora. E é assim que eu pretendo fazer, rapidinho, porque eu não tenho paciência de dormir com isso, não. Então, quando eu for usar esse negócio, é assim que eu acabar de secar o cabelo, coloco e fico um pouquinho. Pra finalizar sobre esse rolinho, eu gostei. Eu só quero que, depois que eu seque, as pontas do meu cabelo, elas fiquem assim... É, finalizada, sabe? Porque você seca, as pontas ficam assim, ó, meio sem rumo, né? Então, só desse negócio dar umas viradinhas na ponta, já é o que eu queria. Então, toda vez que eu secar, eu quero colocar ele, ficar só um pouquinho, só para as pontas assentarem bonitas, sabe? Pra elas não ficarem assim retas. Então, por ser a primeira vez, eu já gostei, acho que ainda dá pra melhorar, né? Vamos ver. Mas gostei, acho que vale a pena e é super baratinho na Shopee. E eu vou finalizar o vídeo por aqui, agora eu vou na casa dos meus sogros. E se você gostou de passar esses 2 dias comigo, acompanhar minha rotina, curte aqui pra eu saber. Um beijo e até o próximo vídeo.